Oi, lindonas, bom dia, tudo bem com vocês, gente? Eu espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Gente, eu dei uma organizada aqui no quarto, mas dona Micaele veio aqui, ó. Já subiu na cama, já deixou o brinquedo, já desforrou. Olha só isso, gente. Olha só a situação. Aguento uma coisa dessa? Aguento. Ela agora tá ali assistindo. A Ávila tá no quarto, tá brincando. Liga, tá aqui, ó. Dá tchau pras meninas. Tá assistindo? Tô assistindo o quê? Sofia. É bom, Sofia? Tu gosta, né, de assistir Sofia? Ah, tá bom. A Ávila tá aqui. Tá brincando, ela hoje não tem aula pra ela, então hoje ela tá aproveitando que não tem aula, tá brincando. Esse não, deixa eu trocar aqui. Prontinho, a sala está organizada, ficando na linha de mica. Minhas plantinhas estão aqui no muro, gente, ó. Já coloquei água pra todas, tava sem água. Ontem foi frio, então não coloquei água nelas, então hoje eu coloquei, fazia 2 dias ou três. Acho que três, que foi 3 dias de frio, sabe? Tempo úmido, então eu nem coloquei água. Coloquei água nelas hoje. Hoje amanheceu com sol, só está organizada. Coloquei aqui, veio um barulhinho. Coloquei um bife aqui para assar, para a gente almoçar. E só fiz hoje macarrão, meninas. Eu vou fazer o molho aqui à toa. A gente almoçar. Eu ainda não lavei a loucinha. Não, do café da manhã e da janta ontem à noite, porque estou pegada aqui, ó. Olha só isso, gente. Que solito maravilhoso, meu Deus. Estou aproveitando. Ele falou que já secou. Já dobrei, coloquei ali. E tem esses aqui. Eu estou colocando tudo assim, ó. As calcinhas de mica assim, que eu não coloco assim. Eu coloco penduradinha assim, sabe? Porque tá ontem quase 3 dias de chuva aqui. E hoje foi que o sol abriu, mas assim, tá aquele sol que você fica com medo, sabe? Que de repente pode cair uma chuva. Porque tá assim o céu, ó, todo nublado. Ó, vem nuvem, vai nuvem, abre, então tá assim. Pra lá, ó, tá, já tá mais escuro, tá vendo? Então a gente fica meio cismado. Aí eu já terminou de bater aqui, mais uma lavagem de roupa, agora eu vou tirar. E enxaguar e estender, que aproveitar o solzinho. Aproveitei e lavei os lençóis que a gente se cobre, tá? Não lavei o forro da cama, as roupas de cama eu vou tirar na segunda-feira. É? É. E hoje eu vou lavar os lençóis, tá? Que a gente se cobre. Então é isso, gente. Simbora aqui. Gravando mais um vlogzinho pra vocês. Espero muito que vocês gostem. Quem gosta de vlogs, de rotina, faxina, já se inscreva aqui no canal. Já ativa o sininho. Já deixa o seu like. É muito importante pra o vídeo ajudar muito na divulgação, tá bom? Deixa eu lavar aqui as roupinhas e vou mostrando pra vocês. Então, lindonas, ó, acabei de lavar essas daí, estendi, ó. Tem mais ali, faz que eu já tirei. E tem mais algumas ali batendo, tá? Agora eu vou terminar o almoço. Daqui a pouco que chega, a gente almoça. Dá almoço às meninas. São as 11h30, eu acho. E depois, só vou lavar essa loucinha agora depois do almoço, meninas. Porque eu vou fazer a capinha do vídeo, que daqui a pouco vai pro canal.
Então é isso, gente. Daqui a pouco eu volto aqui e mostro mais pra vocês, tá? Uma hora depois. Oi, lindonas. Então, já são 5 horas da tarde, gente. Eu dei um cochilo de 2 horas, sabe? Tava precisando. Tava muito cansada. Ó, as roupas secaram. Estão lá no quarto pra guardar. Só que não secou tudo, porque o sol... Tava porque eu mostrei pra vocês, né? Tava muito frio, assim. Ele vinha, se escondia, saía novamente. Então, acho que não secaram. Eu coloquei todas aqui. Tem 3 varal que não secou completamente. Mas daqui a pouco eu vou guardar. Tem bastante roupinha pra guardar. Então, ficou uma bacia desse tamanho de roupa que secou. E eu ia começar a lavar a louça do almoço, ó. E ficamos sem água, gente. E agora? Espera chegar a água pra poder encher a caixa e lavar as louças. Olha isso. Sem água, sem água. Literalmente sem água, menino. Sem água mesmo. Então é isso, gente. Espera chegar. Vou me sentar ali, assistir uns videozinhos. Quando eu chegar, eu começo a lavar. Porque eu não vou guardar a louça, as roupas agora, porque ele quer estar dormindo no meu quarto. Então tá tudo escuro, tá com a janela fechada. Aí se for acender a lâmpada, eu abro a janela, vai se acordar. Então vou esperar ela se acordar pra poder guardar as roupas. Então depois eu volto aqui e falo mais com vocês. I can't believe the nightly waste, all we'd given, but honestly, you've gotta know that this ain't living, but we could run. De água ainda, pessoal. Nada de água. Ai, é rir pra não chorar. Quero lavar minha louça, gente. Deixa eu acender aqui essa lâmpada que tá um escuro aqui fora, gente. Peraí, peraí. Senti. Minha casa ainda não largou, gente. Então. A amiga já acordou, tá tomando gagal. Agora eu vou guardar as roupinhas lindonas, porque... Ai, se amo, mãe! Porque tem... hoje tá frio e amiga tem um calor que eu nunca vi na vida. Olha só, ela aqui tomando gagalzinho. Baguncinha na cama. E agora, guardar a roupa, gente, porque tem muita. Simbora que continua nesse vlog comigo, gente. Don't want to mislead. This is all you need. Be your everything. Yeah, I'll be your everything. Please just say it's real. More than just a thrill. Not just in it for the thrill. I'm in it for the love. Cause love it needs to touch it. You're pressing on my body. Hey, let me tell you something. I'm in it for the love. Cause love it needs to touch it. You're pressing on my body. Hey, let me tell you something. I'm in it for the love. I'm in it for the love.
Lindonas, ó, separei todas as roupinhas, dobrei. Agora sim, bora guardar e organizar no guarda-roupa, né? Bora lá. I won't slow down until I meet a million faces. There's more to this life than the cars that you drive. So open your eyes, 'cause life's a game, all you're gonna play. You won't get one try, so play it right. Então, meninas, só terminei de guardar as roupas, de organizar. E a água ainda não chegou. A moça chega em casa, não foi, não? Só pra sair sem camisa, meu Deus. Dói pra mim. Fala oi, amor. Olá. Ai, gente, quer lavar essa louça, gente. Será que chegou lá e tá pingando? Pegou não. Tá educando. Então é isso, gente. Espera chegar a água, né, pra ver. Será que chegou lá atrás, irmão? Quer ver, chega com a torneirinha lá atrás, que é da rua. Aí chega lá, fica fraquinha e não consegue subir. Às vezes enche lá o bolo. Ah, deixa eu colocar alguma coisa aqui do... Que escuro! Me lembro de pegar a extensão, meu irmão, pra esquentar a lasanha, pra ver se tá boa. Vê se tem água. O que será que tem água, hein? Tô meio zoada no cano. Ah, chegou. Aqui não tinha. Falta subir. Quando vai ficar mais forte é que ela vai subir, né? Quer o bolo? Jogar essa água aqui pra encher. Quer outro balde, né, amor? Acho que ontem não, quando chegou, não encheu a caixa. Não encheu completamente, né? Olha. Oh, eu não posso levar tu não, é. Mamã. E aí, o que tu tá fazendo, amor? Hum? Tá fazendo o quê? Cagando. Amor, pode ser isso não. Cocô. Tá esperando o que, amor? Aí sentado. Ai, meu Deus. Uma onda, viu? Ficou quase tu vai ficar no banheiro. Ai, meu Deus. É cheirosinho esse coisinha aí? É. Não, tá do lado de trás, tá fraco. Ah, meu Deus, deixa eu enchendo aqui. Ele foi lavar o banheiro, meninas, porque Micael fez xixi em vez de fazer no piniquinho. Fez no chão. Vou colocar pra esquentar essa lasanha. Vamos ver se presta. Coloca. Menina, só ele passou na casa da mãe dele. Ela mandou essa lasanha aqui, ó. Eu vou esquentar no micro-ondas.
E mandou também uma macaxeira. Isso aqui é fígado, é, amor? É fígado, é? Macaxeira e fígado ao molho. Bora pra abrir. Mãe, tá. Levanta a cabeça, mulher. Vai assim, abre os caras. Ui, ui, ui. Levanta a cabeça. Levanta a cabeça agora. É o quê? É espuma. Tem que dar espuma. Cara, levanta a cabeça. É espuma ou espuma? Espuma, né? Espuma. Vai, vem cá, levanta a cabeça. Vai levar o vidro. O vidro? A bicha tá com o pé. Espuma. Espuma não, condicionador. É o que, Mica? Mica, tu tá tomando um banho pra quê? Vai, que? Tomando banho pra ficar. Mica, olha. Tá tomando banho pra ficar o quê? Ai, não. É, Mica? Micaele? Tá tomando. Ninguém toca. Olha, tá tomando banho pra ficar o quê? Vixe. É, eu vou pra papai. Não, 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 não. O cachorro tá com bico. Né, Mica? Caiu aqui o negócio. Fechou. Mica já lavou o banheiro, mas estava fedendo demais. Tixirimica. Aproveitou, acho que tem um pouquinho de água dando banho nela. Aqui já esquentou, ó. Só aqui dentro porque fica quentinha, né? Fica aquecendo. Então terminou, vou trocar ela e depois eu volto e falo mais com vocês, tá? Então, idolas, voltando aqui pra falar com vocês. Já são as 9h30, 9h40 da noite. Agora que chegou, ó. Agora que encheu a caixa e chegou água na torneira. Eu vou lavar aqui a loucinha pra amanhã não estar a pia cheia, né, de pratos. E vou colocar um cuscuzinho pra fazer pra amanhã me quer comer antes de trabalhar. E é isso, gente. Eu vou encerrar por aqui o vídeo de hoje, tá bom? Eu já tomei um banho. Depois que Miquel deu banho em Mica, eu vesti ela. Aí ela tomou banho e eu fui tomar o meu banho também, porque tava bem gelada a água, gente. Tô aqui, ó, meu look, ó, calça e blusa, porque tá bem friozinho ainda. E é isso, meninas. A gente comeu a lasanha e a macaxeira, porque não tinha enchido ainda a caixa de água pra fazer janta. Então, ainda bem que, né, minha sogra mandou. Quando o Miguel foi lá, ela mandou, ah, quer, leva isso aqui, então ele trouxe pra gente tomar café. Aí agora eu vou colocar um cuscuzinho no forno. Mica tá ali, ó, mexendo no... Como é o nome? No feijão? Eu tava assistindo um filme de José. Eu já assisti várias vezes o filme de José, mas sempre é bom de assistir. José, o rei dos sonhos, lá assistindo ali, chorando. Porque é bem emocionante, né, menina, esse filme. Falar profundo com você, porque ele sofreu tanto, né? E no final de tudo que ele sofreu, ele perdoou o que os irmãos fez, ajudou os irmãos, né? Então é isso, lindão. Espero muito que vocês gostem do vlog de hoje. Beijo pra vocês. Fiquem de olhos com Deus. E amanhã tem mais, tá? Tem vídeos todos os dias no canal, às 9 horas da manhã. Beijo. Tchau.